Vamos lá. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Calculando uma nova rota. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.